Estamos saindo de casa agora. Gente, que horas? 3h25 já. Malinha. Malinha. Só que não, malona, né? Gente do céu. Minha amiga já tá lá, falou que tá muito cheio, muito cheio, muito cheio. E a gente tá, tipo, tendo uns 30 ataques aqui dentro. Vamos levar suco, levar a feira inteira. A compra do mês. Pro lugar. Olha isso. Chegamos. Estamos no escurinho, mas chegamos, gente. Ah, que emoção. Eu tô ouvindo umas bandas, quem que será? Eu tô indo encontrar com a minha amiga, tem muita fila e muito carro já, muito carro. Por isso que eu falei, se eu tivesse meu carro, eu parava aqui e não ficava, ó, dava pra revisar, tranquilo. Gente, olha esses carros, onde tem? Muito carro. Só carro. As barracas, onde começa. Gente, já amanheceu, já vai dar 7 horas. E a nossa fila andou bastante. Mas tem muita gente mesmo. Ó, a fila tá daqui até lá embaixo. Bom, gente, como vocês podem ver, já estou em casa. É, na verdade, os vídeos foram gravados sexta-feira e hoje já é segunda. E só agora que eu resolvi terminar de gravar esse vídeo pra vocês. Um resumão de tudo que aconteceu. Primeiro, consegui os ingressos, porém, pela internet. Eles conseguiu comprar pra mim e pra minha amiga. E tudo mais. Só que eu persisti e fiquei na fila porque eu ainda tinha que comprar mais um ingresso pra uma amiga minha, tá? E ali nós ficamos, gente. Como vocês viram, já tava, tá, ainda tava bem escuro quando eu cheguei, porque ainda ia dar 4 horas da manhã, tá? E, enfim, tá, ficamos lá na fila, pegamos todo o sol do mundo. Isso já tem até live minha aqui relatando pra vocês o que rolou e tudo mais. Aí, gente, começou um quebra-pau. Gente, os cambistas armados ameaçando os fãs querendo bater nos cambistas. Aquele rolo todo, no final das contas, era 14h. Abre meio-dia, tá, a bilheteria? A bilheteria fechou, só foi abrir às 20h. Sendo que a bilheteria era pra fechar às 5h, eles alegando que não tinha mais ingresso. Quando abriram às 20h, eles venderam ingresso, gente. Tinha só um setor? Tinha só um setor, mas eles venderam ingresso. Olha que interessante. Ou seja, fecharam porque quiseram, né? E aí, porque tava dando confusão, papapá. Mas isso não se justifica, tá, gente? Isso não se justifica por quê? Pelo simples e único fato de que os cambistas tinham parceria, digamos assim, com a própria Eventim. Isso significa... Gente, eu tô mexendo aqui, então vocês vão tremer um pouco. Isso significa que eles estavam passando na frente da gente, assim. Tá tudo bem, bora passar na frente de todo mundo. Porque a gente tem essa parceria com a Eventim. Gente, não faz o menor sentido, cara. Não faz o menor sentido. E aí, muita gente se machucou, ficou traumatizada, aquela coisa toda. Eu, graças a Deus, né, digamos assim, eu presenciei algumas coisas, discussões, ameaças, tá? Inclusive, eu estava sendo ameaçada por uma mulher. Que ela falou assim, pra todo mundo, na verdade, né, que tava assim, mais pra frente, falou assim, se vocês não me deixarem ficar na frente, cambista, tá? Eu volto e mato todos vocês. Enfim, quem tava na roda também era eu, fui ameaçada. Ai, gente, que humilhação que a gente não faz por causa dessa banda maravilhosa. E aí, tudo bem. Eles nunca tiveram... Aí depois surgiu vários vídeos que vocês puderam acompanhar aí, quem acompanhou... E o resumo da obra foi essa, da arte, né? E o mais engraçado, gente, engraçado, que quando, assim que a gente chegou, já tava tendo confusão. Na escada, vocês não tá entendendo, tem um escadão assim. E aí a polícia, não, polícia não, seguranças dali do Pacaembu, cacetante, uma mulher e um cara. Do nada, quando a gente olha pro lado, o cara tá do nosso lado falando,
Vocês não me viram aqui, vocês não me viram aqui. Gente, juro. Vocês não me viram aqui. É, pelo amor de Deus, vocês não me viram aqui. Se escondendo atrás da gente. O que ele estava fazendo, provavelmente roubando, tá? E aí a mulher foi expulsa também. Aquela situação, gente. Mas eu vou falar pra vocês. Faria de novo? Com certeza. Mas que confusão. Que confusão. O resumo da obra foi esse, tá? Eu tô bem, tô viva, graças a Deus. Minha melhor amiga também. Conseguimos nossos ingressos. Saímos muito cedo de casa. Vocês puderam acompanhar? Não pude gravar muito em relação à fila, em relação às outras coisas. Por quê? Pra economizar bateria. Já que eu literalmente dormi lá, né? E eu esqueci. Não é nem que eu não tenho. Eu esqueci o meu carregador portátil. Então eu tive que me contentar com aquilo que eu tinha de bateria. Eu fui chegar em casa aquele dia. Era umas 4 horas da tarde. Tava mais de 25 horas sem dormir. Porque um dia antes eu já não estava dormindo, né? Eu tava arrumando todas as coisas. Então eu fiquei mais de 25 horas sem dormir tranquilamente. Nossa, muito mais, aliás. Porque no dia anterior, eu acordei, era 9 horas da manhã e não consegui dormir mais. Aí fui pra fila, né? Mais tarde fui pra fila. E eu saí de lá 4 horas da tarde. Então, se 9 horas deu 24 horas sem dormir, né? Fiquei muito mais de 25 horas sem dormir. Não sou boa de conta, mas vocês entenderam. É isso, gente. Agora eu tô tentando dar um jeitinho na minha sobrancelha. Só dar uma cortadinha mesmo, dar uma raspadinha, acabou. Eu não gosto muito de tirar com a pinça, não. E tá ótimo. Assim mesmo. E é isso. Só vim pra terminar esse vídeo mesmo, porque ficou uma coisa sem pé na cabeça. E eu já vou dormir, gente. Mas deu certo, conseguimos. E tá tudo bem. Minhas amigas ainda não conseguiram, mas vai conseguir, vão conseguir, tá bom? É isso. Um beijo pra vocês. Muito obrigada por acompanhar. Até o próximo. Tchau.